Ele está aqui presente nesta feira, depois de dois anos que não estávamos pelo Covid, que não foi apresentada. Felizes de apresentar os nossos produtos e estamos apresentando os produtos que temos fabricado pela Marinha Militar Italiana, nosso principal cliente, pela Marinha do Qatar, pela Marinha de Algéria, e nossos estaleiros italianos, e não só nossos estaleiros italianos, também outros estaleiros da Fincantieri, como nos Estados Unidos, onde fabricamos navios militares pela Marinha Americana. E, naturalmente, cada marinha precisa ter um navio customizado, personalizado para as suas necessidades. Però, apesar disso, tutto il prodotto da Fincantieri, come potete vedere nella spalla, una serie F6X, sono progetti che sono molto più generali, che possono occupare tutta l'area, tutto il range dei navi militari, dei navi patrulla piccoli, dei navi di combate piccoli, até a fragata, e fragata, grandi fragate, che può essere personalizzato nella base di questa serie F6X per le differenti marine do mondo. Questa filosofia di Fincantieri, questo è il tema da F6X. Qui specialmente stiamo presentando i nostri modelli, un nuovo navio logistico della Marina Italiana di trasporto, ULSS Vulcano, un nuovo porta elicotteri della Marina Italiana, che va a essere entregue molto cedo, la fragata Sprem che stiamo ainda fabbricando, ultimando a serie per la Marina Italiana, corvetas che stiamo fabbricando per la Marina di Qatar, anche a PPA che sono spartoliere polivalente di altura, tutti i prodotti che sono customizzati per lo cliente che non vede, che però sono aperti per ricevere tutte le modificazioni che precisa un nuovo cliente, una nuova Marina, o anche la stessa Marina che precisa modificazioni su un progetto che già esiste. Fincantieri sta felice di voltare la feria di Paris di novembre, una vez che per anche sul Covid, perché nel 2020 non si è partecipato a questa feria. Voltando alla normalità, di ricevere qui la visita delle delegazioni di tutto il mondo e poter presentare con orgoglio i nostri prodotti ai nostri amici e ai nostri clienti. Sério, uma coisa que eu não estou vendo nessa feira é maquete da Fragata Leve Nova Europeia, que é um projeto com múltiplos estaleiros europeus que estão participando. O que é esse produto e como é que é essa parceria com tantos estaleiros? É uma parceria com tantos estaleiros e também diferentes marinhas que estão interessadas naquele produto. Sta essendo desenvolvido, naturalmente non sta fechato il progetto, noi stiamo presentando alcun modello, sta in fase di lavoro, di evoluzione, staleiros e anche differenti marine, che stanno interessate direttamente nel prodotto come partecipanti da parte delle definizioni o come osservatori attenti per entrare quando vi sia interesse nesse grande projeto. Esse é um produto que você acha que se encaixe no Brasil, por exemplo? Já que parece um APV, parece um Napaola? Com certeza acredito que é um produto que pode encaixar com certeza no Brasil, como muitos outros produtos que temos, que já nos apresentado pela Marinha do Brasil, que temos negociado com a Marinha do Brasil, pode apresentar. Somos Napa, patrulha de 1800 de 2000 toneladas para ser fabricada no Brasil, um projeto que custa a Marinha nos apresentado e responde aos requisitos. Até sempre nossas plataformas são flexíveis, com capacidade de ser customizada para a necessidade do cliente, em termos de sistema de arma e sistema de defesa. Muita gente não sabe no Brasil que vocês têm um estaleiro operacional no Nordeste. Podia falar um pouquinho sobre esse estaleiro, o que é capaz de produzir? A Marinha seguramente sabe, a área técnica, quem sabe de nosso trabalho, sabe que Fincantieri, no ano 2013, comprou um grupo de estaleiros, o VARD, comprou 10 estaleiros no mundo, entre os quais 2 estaleiros no Brasil. Nesse momento, VARD Niterói e VARD Promar. VARD Niterói
na cidade de Niterói, no Rio de Janeiro, e foi fechado em 2008-2010, e toda a produção da Fincantieri no Brasil foi concentrada no saleiro do Var Promar, no porto do Suape de Recife, no estado de Pernambuco. É um saleiro moderno que Fincantieri construiu, quando em 2013 Fincantieri comprou o grupo da STX OSV de capital coreano, aquele saleiro ainda não estava acabado, terminado. Fincantieri terminou a construção do saleiro, fazendo uma boa inversão. Então, é um saleiro moderno que começou a cortar chapa de aço em 2014. Nesses anos, até 2020, só fabricou 7 navios, 5 navios gazeiros, LNG, Liquid Natural Gas, pela Petrobras, ou pela Transpetro, sobre o contrato de 6, porque o primeiro foi fabricado pelo saleiro de Var Niterói. Então, Var Promar fabricou 5 mais 2 navios grandes, pipe players pelo o armador DAFCO, um armador norueguês e francês, cliente histórico da Fincantieri e da Vard, e sem dúvida, sem alguma dúvida, foram dois navios mais complexos fabricados no Brasil. Depois daqueles navios, depois da entrega desses navios, o mercado baixou, agora o saleiro reduziu o personal e está trabalhando na área de reparo, però temos a esperança da voltar a operar e fabricar o nosso saleiro de Var Promar, propriedade de Fincantieri. Esse saleiro é capacitado para fabricar tanto navio militar quanto civil? Absolutamente sim. Aquele saleiro fabricou aqueles 7 navios mercantiles, 5 navios gazeiros e 2 pipeliners, que são navios de alta complexidade, de alta tecnologia. E está capacitado, está preparado com o apoio, com certeza, da Fincantieri Italia, em termos de desenho, projetação, personal técnico e também preparação do personal do estaleiro para fabricar navios militares. Com certeza, sim. Esse estaleiro, abbiamo trabalhado no projeto da Tamandaré com a ideia de fabricar o nosso estaleiro de propriedade. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor. Ha sido um grande prazer. E bom trabalho.